Vamos lá jogar Star Wars Battlefront, pesquisando, jogando pela primeira vez esse jogo, tô apanhando um pouco aqui, pra navegar com essas, esses pilhas, né, essas motos, essas aeromotos aí, ó, no meio dessa floresta cheia de árvores, sequoias aí, ó, tá me arregaçando aqui, mas vamos lá, vamos tentar, ver se eu consigo agora. Se acelera na alavanca esquerda, desvia na direita, né, eu achei que fosse nos gatilhos, não foi nem nos gatilhos não. Alavanca esquerda para poder. Confirmando, não há atividade nas proximidades. Patrulha. Eu tô apanhando um pouco aqui. Vamos seguir para o próximo quadrante. Comando aqui, patrulha. Rebeldes ainda ativos. Em perseguição. Se eu correr demais, eu bato. Tem que ir mais devagar. É um speeder, mas eu tô correndo um lenter. Rebeldes tomaram nossa posição. Estão tomando nossos leader bikes. Os rebeldes estão fugindo. Todas as unidades disponíveis. Persigam e ataquem. Sei lá, demais eu morro. Ai, meu Deus. Eu também não posso muito devagar, senão eles fogem. Quase. Mais rápido. Precisamos pegar aqueles rebeldes. Tô tentando, amigo. Nossa senhora, vai, oh, morri. Que besta. Muito rápido, velho. Não podemos deixar que escapem. Tô tentando, amigo, tô tentando. Canyon Estates, vamos adiante. Tô indo devagar, tô falando trato, eu acabo batendo. Não tem essa habilidade toda não. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Cuidado. Ah, morri, caramba. Suicídio não, amigo. Eu não consegui, né? Não deixe esses rebeldes se escaparem. Nossa, nossa. Ah, meu Deus, que droga, de novo. Vamos devagar, vamos devagar, vamos mais devagar. Mas não demais. Não deixe esses traidores escaparem. Os rebeldes estão fugindo. Curva acentuada para a esquerda, logo à frente. Speeder rebelde destruído. Batedores está se aproximando de sua posição para ajudar. Nossa! Meu Deus do céu! Ah, caramba! Quase, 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 quase! Última vida, meu Deus! Última vida! Você dá um zoom não, pô, pra ver melhor? Agora eles são nossos. Deu certo? Ufa! Não foi fácil não.
Pelo menos consegui, né? Inimigos eliminados, um. Vidas usadas, quatro. Inimigo eliminado, um só? Bom, não sei. Bom, então é isso. Valeu, até o próximo.